Olá, meus amigos criadores. Bem-vindos ao Canaril Santos Costa. Como estão a decorrer essas criações? Espero que bem. Por aqui, e após o início de época de criação um pouco fora do normal, onde tive várias crias a morrer no interior dos ovos poucos dias antes de eclodirem, consegui, e com a ajuda de análise às fezes, detectar que tinha vários casais com salmonelas. Após essa detecção, e depois da respectiva prescrição da médica veterinária do produto correto a utilizar, as coisas voltaram ao normal e neste momento está tudo a correr bem. Irei manter as aves a criar até final de maio e depois darei por terminada a época de criação. Este ano, e como muitos de vocês sabem, introduzi aves novas no meu canaril, nomeadamente canários London Fancy. Poderão assistir ao vídeo sobre esta raça de canários clicando no link acima. Penso que devido a esse fator, quebrei um pouco o ecossistema do meu canaril, trazendo essas aves novas. Não tenho por hábito adquirir aves novas com frequência. Normalmente, introduzo sangue novo no meu plantel de 3 em 3 anos. Essa introdução de sangue novo tem por finalidade evitar uma consanguinidade vertical, bem como serve também para retificar qualquer situação menos positiva que me aperceba. No entanto, e como já tinha há algum tempo a ideia de começar a criar os London Fancy, ainda antes da pandemia, e uma vez que em Portugal não existem ainda criadores da raça, tive de as adquirir no estrangeiro, pelo que tiveram de vir juntas com outras aves, de outras raças de canários, adquiridas por outros criadores nacionais, a vários outros criadores estrangeiros. É provável que toda essa situação possa ter potenciado a transmissão de patologias nessas aves adquiridas. Por muito cuidado que tenha tido em efetuar quarentena a essas aves e enviar fezes para análise, é provável que as mesmas tivessem algumas resistências a várias bactérias que poderão ter trazido do canaril de origem ou que tenham sido infectadas pelas aves que as acompanharam na viagem, tendo posteriormente transmitido algumas dessas bactérias às aves do meu plantel, as quais poderão não ter resistências a determinadas doenças. Tudo isso só nos deixa uma certeza. Criar aves não é simples e lógico. Existem diversos fatores que podem prejudicar uma época de criação. Estamos sempre a aprender e nunca sabemos tudo, meus amigos criadores. É um pouco da magia de ser criador de aves. Todos os dias passamos por situações novas. O importante é nunca desistir, nunca baixar os braços, falar com outros criadores e tentar perceber o que ocorreu e retificar. No vídeo de hoje, irei falar um pouco sobre alguns produtos essenciais para a saúde e bem-estar das nossas aves. Portanto, não percam, assistam o vídeo até ao fim e se ainda não estão subscritos no canal, subscrevam. Como sabem, neste canal vale a pena estar subscrito, uma vez que falo de tudo sem segredos. Prebióticos, probióticos e simbióticos. O que são e para que servem? Qual a importância destes produtos para a saúde e bem-estar das nossas aves? Atualmente, grande parte dos criadores sabem que a maioria dos problemas nas nossas aves ocorrem a nível digestivo e intestinal. Portanto, é deveras importante manter um equilíbrio da flora intestinal nas nossas aves. Sempre que existe um distúrbio, um desequilíbrio na flora intestinal das aves, as defesas destas ficam abaixo do normal. É nessa fase que os micro-organismos nocivos, causadores de diversas patologias, os quais normalmente estão presentes no organismo das aves, mas de forma controlada, latente, aproveitam para atacar as aves. Antigamente,
Sempre que as aves aparentavam estar doentes, era comum a administração de antibióticos de largo espectro para tentar exterminar aquilo que a ave padecia, eliminando essas bactérias nocivas, mas também todo o equilíbrio da flora intestinal. Ou seja, eliminava o mal, mas também o bom. Não raras vezes, as aves acabavam por morrer, muitas das vezes não devido à atuação direta das bactérias nocivas, mas sim devido a esse desequilíbrio da flora intestinal que era provocado. Pois sem esse equilíbrio, as defesas das aves eram devastadas e assim não tinham como lutar contra micro-organismos existentes no organismo que não tivessem sido afetados pelo antibiótico de largo espectro administrado. Atualmente, felizmente, existem cada vez menos criadores a agirem dessa forma. Seja por esse tipo de produto já não se encontrar facilmente à venda nas lojas de animais, seja pelo maior conhecimento que os criadores vão tendo sobre as aves que criam. Daí, ser muito importante incluir, em doses adequadas, os probióticos e prebióticos na dieta das nossas aves, pois estes são essenciais para reforçar as defesas das aves contra as bactérias nocivas. Probióticos. Os probióticos são micro-organismos vivos que contribuem para o equilíbrio da flora intestinal e conferindo benefícios à saúde das aves. Estes micro-organismos auxiliam na digestão e protegem o organismo contra as bactérias nocivas. Ao competirem pela colonização da mucosa intestinal das aves e ao produzirem substâncias que inibem o crescimento de bactérias, as culturas probióticas estimulam a proliferação de bactérias benéficas em detrimento de outras potencialmente prejudiciais às aves, reforçando os mecanismos de defesa. Para serem bem-sucedidos nas suas funções, os probióticos devem possuir determinadas características, tais como: deverão ser compatíveis com o organismo das aves, deverão ser capazes de resistir ao meio físico a quando da passagem do tubo digestivo, nomeadamente ao pH ácido e à ação biliar, deverão aderir e colonizar a mucosa intestinal rapidamente, interagindo com outras espécies de micro-organismos. Qual a diferença entre probióticos e prebióticos? Os prebióticos são componentes não digeríveis que afetam beneficamente as aves, estimulando seletivamente o crescimento e a atividade de uma ou mais bactérias benéficas da microbiota intestinal. Ou seja, os prebióticos servem de alimento para as bactérias probióticas e, por este motivo, não devem ser metabolizados nem absorvidos até chegar ao intestino, local onde as bactérias probióticas se encontram, por forma a conseguirem as reforçar. Vantagens dos probióticos e prebióticos. Das inúmeras vantagens associadas aos prebióticos e aos probióticos, a ação ao nível da função intestinal é a que mais se destaca, nomeadamente na promoção de um trânsito intestinal regular e na prevenção e tratamento da diarreia e da obstipação nas aves. Também contribuem para a absorção de determinados nutrientes e reforçam o sistema imunitário das aves, melhorando a resistência a infecções. Simbióticos. O que são? Tanto os probióticos como os prebióticos podem ser encontrados em suplementos alimentares, estando muitas vezes presentes numa forma combinada. Quando assim é, ou seja, quando um produto tem probióticos e prebióticos, designa-se como simbiótico. Os simbióticos são formados pela associação de um ou mais probióticos com um ou mais prebióticos. Os prebióticos, ao estimularem a proliferação e a ação dos probióticos, possibilitam a vitalidade das bactérias probióticas ao atingir o meio gástrico. Quando os probióticos e os prebióticos se encontram presentes na alimentação das aves, atuam na manutenção da microbiota intestinal. Espero que tenham percebido
a importância da administração de probióticos e prebióticos nas nossas aves. Como, em conjunto, conseguem reforçar as defesas da flora intestinal. Como as bactérias benéficas presentes nos probióticos são importantes para combater as bactérias nocivas, normalmente presentes no organismo das nossas aves. Não se esqueçam de deixar like e de subscrever o canal se ainda não o fizeram. Vale a pena seguir o canal, pois aqui não existem meias-verdades nem mezinhas. Aqui, tudo é tratado sem segredos. Boas criações ou mudas, um forte abraço.